Anne dava na Unicamp, né, dos cursos introdutórios e análise do discurso que ela dava na Unicamp, é um livro, digamos assim, em que ela se coloca numa posição de enunciar que favorece a interpretação de vocês, né? É bem nesse sentido mesmo. Okay, so can we start? Let's officially start the class. So we are starting today, Language, Culture and Identity, Class 12, on Annie Orlandi's Análise de Discurso, Princípios e Procedimentos. And the very first thing I'd like to discuss with you is the title of the book. Let me just share the screen. So, do you see the slides? Can you see? Yep. Yeah? Okay. So, most people say análise do discurso, but Annie Orlandi chooses to talk about análise de discurso. Now, what is the big implication of saying de and not do? In English, we don't have this problem. We have discourse analysis. Okay, that's easier. We have no controversy about the naming of the area of study. But why did Annie choose análise de discurso and not do discurso? Porque ele não é só um discurso, né? São vários discursos. Então, análise de discursos vai meter já essa amplitude dos discursos. Yeah, that's it. If we say do, we have the determiner, like a definite pronoun, sorry, a definite article, do discurso, o discurso único, uno. And in discourse analysis, one of our presuppositions is that discourse has a feature of polysemy and thus of multiplicity. So, this is the very first thing. Now, discourse analysis claims to be, although yesterday we were discussing this and saying that of talking about the specificities of discourse analysis taken in Brazil, it claims to be of a French trend. Let me just approve a student here. So, it claims a French trend. And takes the Marxist tradition. Now, what does that mean to be Marxist? Yesterday we discussed about Marxism, and we saw two examples of Marxism. One Marxism that claims the principle of dictatorship of the proletarian, and another Marxism that came in the 60s. Reinforcing the values of democracy, of liberal democracy. Now, what is this Marxism that Foucault is associated with and Annie Orlandi is trying to bring back? What kind of Marxism is this? To what extent is discourse analysis Marxist? It is Marxist because its basis is the notion of historical and dialectical materialism. So we are taking language from a materialistic perspective. Language is material, and we have been discussing this. Language may change the conditions of production. Okay, so orthodox Marxism or the straightforward Marxism claimed that language is not material, and therefore its study is not worthy. Remember this? Closing courses on arts and philosophy and so on in Soviet Union, because we heard this. We still have this point of views all around us in the discourses on science. Remember Weintraub's speech about sociology? People believe that science is what brings together progress, technology, profit,
So language, you cannot make a profit out of language. You cannot build new technologies. That's what they believe. Okay, I'm not saying this is true, but you cannot build new technology. You cannot discover anything. You cannot create new machinery. You cannot, okay? So this is the point of view of traditional Marxism, that language was not material. Now, thanks to Bakhtin, Bakhtin argued exactly the opposite, that language is material because by means of language, we establish negotiations that change material conditions of production. So Marxist linguists seek to prove the materiality of language since it can modify the material relations. This is the first point. So topic number one is that discourse analysis is a kind of new Marxism. It's involved and surrounded by new thinkers of Marxism, especially the School of Frankfurt, that try to read Marx from another perspective, from a democratic perspective. It has a lot to do with May 1968 in France, the revolt in May 1968, with civil rights movement, with the uprising of the so-called New Left. Have you ever heard about the New Left? Nova Esquerda, é familiar para vocês? Já ouviram falar sobre o termo surgimento da Nova Esquerda na Europa? As sociais-democracias, por exemplo. What happened? With the revolution, with the Bolshevik revolution in Soviet Union, many capitalist countries were afraid of going through similar processes. So the bourgeoisie, understand bourgeoisie? A burguesia. And the capital holders decided to establish the so-called welfare state, Estado de Bem-Estar Social, so that the laborers, the working class, would have some guarantees, according to law, to avoid popular revolt, similar to what happened in Russia. And this brought together the need of interpreting the working class and interpreting the social relations from a Marxist perspective that would take as its fundamental value, as a touchstone, the idea of democracy. They don't, on the opposite of what happened, oppositely to what happened in the Soviet Union, in which a dictatorship of proletarian claimed to be, okay, it was not, but it was claimed to be a dictatorship of the proletarian was established in Western Europe. They wanted to establish a view on Marxism that could live together with the idea of democratic values, with democratic freedom. Okay? Fica claro isso para vocês? Então, falar que é uma ciência marxista não necessariamente é marxista no sentido do marxismo-leninismo. É uma perspectiva sobre Marx, é uma forma de olhar para a realidade do ponto de vista materialista, né, o materialismo histórico e dialético, mas sem romper com alguns valores das democracias liberais. Daí a ideia do welfare state, do estado de bem-estar social. For example, what happened in Sweden? Sweden, nowadays Sweden is governed by the right wing, but for quite a long time, Sweden has been governed by this perspective on Marxism, which we call the social democrats. Okay? Os sociais-democratas suecos, dinamarcos, países escandinavos são reconhecidos pela sua social-democracia, pelo estado de bem-estar social. But not only, also England. England has a very strong labor party. All these people also claim to be Marxists. And in the academy, there is a reflex on this point of view on social relations. So, according to Marx, man is able to make history.
But man only makes history according to the tools he has in the hands. Os homens são autores da própria história, mas somente com as condições que lhes são dadas. Now, what does he mean by that? He's talking about production conditions. Every discourse is produced in a certain moment in history by someone with a certain social position, with a certain intention, take intention in inverted commas, but with a certain purpose, although we cannot guarantee the purpose will be achieved. So when we talk about production conditions, we mean that just like in the industrial process in which to produce some artifact, we need the raw material, we need the tools, we need the production conditions, it is also necessary to have the required means of production to provide meaning. So meaning is provided according to the production conditions. Is that clear? Now, what are these production conditions? History, social positioning, to whom you are speaking, or what for, those W8 questions we have been talking about. So in order to mean, we need to fulfill certain conditions so that interpretation will take place. This is all about the context, is what we call the context. We have to fulfill, we have to respond to certain conditions so that interpretation will take place. If I tell you, o elefante é amarelo, isso faz sentido para vocês? Como assim, professor? Quais as imediatas perguntas que surgem? Eu chego aqui e do nada, ó, pessoal, o elefante é amarelo. Does it have a meaning? Tem algum sentido para vocês essa frase? Totalmente deslocada da sala de aula. Cheguei do nada, ó, gente, beleza? Ó, o elefante é amarelo. What elephant? What elephant are you talking about? Why do you mean a yellow elephant? There's no yellow elephant. So are you crazy? What did you smoke, professor? You see? It's the same. Or if I tell you, unicorns are blue. Well, teacher, unicorns don't even exist. So if we share, but if we share the knowledge about unicorns and we assume we are talking about a fabula, and in this, that there are unicorns, and I say that they are blue. Okay, so unicorns in this context, they do exist. If they are blue or not, this is another matter. But if we share what we call the same universe of discourse, if we share a reality, then meaning would be meaningful. Then, so this is the meaning of meaning. If you know what I mean. To mean something, the first thing we have to do is to share the same historical, social background. And even so, meaning is not guaranteed. Meaning is never self-identical. What does that mean if I tell you, for example, macaquinho? What is a macaquinho? A small monkey. A small monkey? Are you sure? Aquele yeah, voador, macaquinho is a small monkey in São Paulo, but in Maranhão, what is a macaquinho? Aí é libélula. É uma libélula. Exatamente isso. Sabe aquela coisa, ludovicenses entenderão, né? Ou entendedores entenderão. Quem são os entendedores? Entendedores são aqueles que partilham comigo o mesmo universo de discurso. For example, if Decotelli comes to you and tell you he took his postdoc in Germany, fiz o postdoc na Alemanha. Você vai pensar assim, porra. Mas lá a universidade lá da Alemanha já desmentiu. Só se ele fez o postdoc dele na Alemanha, ali perto do Caratatiba, né? Entende?
Alemanha, O bairro a tal. Alemanha para nós pode ser muita coisa, pode ser o bairro vizinho, né? E pode ser o país, né? Um Aqui tem uma paulista Uni Nassau. seria um trocadilho. Sim, Jonathan. É Jonathan? É onde eu moro. Aqui tem uma Uni Nassau. Então, quando você fizer pós-doc, se você não sair da sua casa, né? Se você fizer um pós-doc remoto, você pode pôr no teu Lattes que você fez pós-doc na Alemanha. Pode fazer mestrado na Alemanha. Entendeu? Privilégios. Só para dar uma descontraída, tá? Mas é bem isso, tá? Isso aí é o universo do discurso, é o saber compartilhado, é a percepção de mundo, de ideologia, a ideologia compartilhada que vai colaborar para a produção de sentido. Todo sentido, ele é produzido dentro de um momento social, histórico, a partir de posições bem definidas na sociedade, e isso vai afetar a interpretação. É por isso, mais para frente nós vamos ver que nós não falamos no qual é o sentido desse enunciado. Não. Qual é o efeito de sentido desse enunciado? Por que esse enunciado chega a mim dessa maneira? Por que a fala de fulano sempre pode ser mal entendida? Ah, não, veja bem, o deputado foi mal interpretado. Vocês viram o prefeito ontem que falou que vai reabrir o comércio, morra quem morrer? Chegaram a ver isso, não? Não, foi da onde? Se não me engano, Jacobina, na Bahia. Era uma cidade baiana, não lembro, não tenho certeza se era Jacobina, né? Mas era uma cidade da região cacaueira. E ele falou: ah, eu vou reabrir, morra quem morrer. Depois a assessoria, obviamente, não, o prefeito foi mal interpretado e tal. Por quê? Porque se investe nessa coisa de que a interpretação sempre pode ser falha. Porque você pode não estar compartilhando o mesmo contexto, os mesmos valores, ok? So, what are the production conditions? Let's take Yelmslev's model of communication. In his model, we have a transmitter and we have a receiver. Okay? So, the transmitter speaks, the receiver listens and interprets the message transmitted by means of a code. Now, what is the problem? To discourse analysis, there may be conflicts among transmitter and receiver. Now, what are the factors that may cause conflicts? This question is for you. What are the factors that may cause a conflict between transmitter and receiver in the communication model? Naquele modelo, emissor, receptor, canal, código, não pode haver interferência. A gente discutiu isso em algumas aulas anteriores. Agora, essas interferências podem ser causadas pelo quê? O que causa interferências na comunicação? Different conditions of knowledge, maybe. Yeah, different culture. A marretada que estava lá na parede pode ser interferência nas condições de produção, mas para além dessa marretada, uma diferença cultural abrupta, né, pode causar conflitos interpretativos. Esses conflitos eles podem ser monstruosos e notáveis, né, altamente perceptíveis à primeira vista, ou eles podem ser da ordem da sutileza. So different production conditions will produce conflict. So language is the bridge which connects the transmitter and the receiver. Do you agree with that? We speak to each other. We are connected through language. But however, it is inside and through language that conflicts among transmitter and receiver take place. These conflicts are a result of different meaning production conditions. Quando eu tenho duas formações discursivas diferentes, quando eu tenho duas culturas diferentes, e é por isso que a gente fala em língua estrangeira, aquilo que me é estranho, que me é externo,
né? Quando eu tenho ideologias diferentes, modos de conceber a sociedade, o mundo à minha volta de maneira diferente, eu posso ter conflitos interpretativos, dificuldades para a produção de sentido que não me deixam garantir que o sentido que eu produzo é o sentido que chega. Essa aula jamais será garantida que da forma que eu falo é a exata forma como vocês recebem. Vocês recebem essa aula de acordo com as condições de produção que vocês têm. Quem leu o livro tem mais condições de produção. Não é que tem mais, mas tem condições de produção mais próximas à minha, que estou assumindo a leitura do livro, do que quem não leu. Quem já leu Escola de Frankfurt tem mais condições de produção ainda, porque vai conseguir botar esses conceitos para dialogar com os conceitos de Hockenheimer, de Adorno, né? Compreendem? As condições de produção, e isso não quer dizer certo ou errado, isso quer dizer diferente, tá? Sentidos diferentes. Então, o mesmo discurso pode ser entendido de maneiras diversas, por ouvintes diversos, de culturas diversas, com condições de produção diversas. So, we are by means and inside language. Isso aqui ficou difícil, mas lá na ENI, no português, fica um pouquinho mais claro. Nós somos e estamos, é por isso que eu botei static and dynamic, we only have to be in English. Nós somos e estamos na e pela linguagem. O que vocês interpretam dessa afirmação? We are by means of and inside language. Somos e estamos na linguagem e pela linguagem. Existe sujeito sem linguagem? Vamos recorrer à fala da Débora. O que nos torna diferente dos animais? Nós temos a capacidade de transmitir conhecimento, né? Esse conhecimento é transmitido por meio da linguagem. Em algum momento do seu livro, Eni vai falar, não existe linguagem sem sujeito, e não existe sujeito sem linguagem. Existe alguma língua que ninguém fala? Qual o sentido da existência de uma língua que ninguém fala? Quando a gente estudou o Crystal e o Philipson, o que eles falam sobre as endangered languages? Qual é o risco de uma comunidade inteira deixar de falar uma língua? Que ela deixe de existir. Uhum. Portanto, não existe linguagem sem sujeito. Vocês conhecem alguém que não tem linguagem nenhuma? Algum humano sem qualquer dispositivo linguístico? Não estou falando de fala. É acho possível? Que só por algum problema que não permita que ele se comunique, né? Mas fora isso. Existe alguém que efetivamente não se comunica de jeito nenhum? Não, gostava. The person either makes gestures or speaks a different language. Maybe we cannot make a meaning out of what he or she is saying, or saying, by saying, I mean gesticulating, but he or she is saying something. There is language there. And now I go back to Michel Foucault to talk about madness. Remember the idea of madness according to Foucault? It's not that the mad does not produce meaning. It's that we are unable to understand the meaning behind his or her words. So there is no subject without a language. There is no language without a subject. Is that clear? No, it's not clear. Is that reasonable? Does it sound reasonable for you?
Yes. Yep. So, but teacher, if we never share the same conditions of production, if we live in a heterogeneous society with social class division, with gender division, with racial division, how can an analysis be valid? Considering that we, and also the analysts, in this we, I put myself as an analyst, are all subject to and of this discourse, and prisoners of our own conditions of production. How can I analyze something that does not belong to my culture, since I am a subject of language? Ser sujeito implica a noção de sujeição, subjection, assujeitamento. A Annie vai tocar nesse assunto dizendo que nós somos sujeitos da linguagem e sujeitos na linguagem. O que significa dizer que nós somos sujeitos da linguagem? Assujeitados. Normalmente, quando a gente está estudando a gramática, lá nos níveis básicos do ensino, quem é o sujeito de uma oração? É aquele que fala. É aquele, desculpa? É como diz, aquele que fala, aquele que faz ou comete ação. Aquele que faz. A nossa noção de sujeito é uma noção de sujeito agente. Ele é agente, ele age. Né? The subject is an agent. Será que é essa mesma noção da psicanálise, da análise do discurso, quando eu digo que somos sujeitos da linguagem? Não, aí já é passivo. Existe uma certa passividade? Verdade. Ele é sujeito da linguagem. Ele é tornado, ele existe a partir da linguagem. Qual é o exemplo primeiro? É, deixa eu ver. Marina, tá aí? Marina? Oi? Tá vendo? Isso aí é ser sujeito da linguagem. Marina, tá aí? Ela, oi? Ela foi interpelada enquanto Marina. Porque quando eu digo Marina, você está aí? Não é o Igor que responde, não é o Jonathan, não é a Andressa. Por que vocês outros não responderam pela Marina? Porque ela se identifica por meio dos fonemas Marina. Ela sabe, opa, essa sou eu. Eu me reconheço nesse lugar. Esse é o nome que minha mãe ou meu pai me deram. Nós existimos, a nossa existência mais fundamental. Nós existimos antes mesmo de existir, quando ganhamos um nome. E nós nos reconhecemos nele. Isso é se tornar sujeito da linguagem. Fica claro isso? É por meio da linguagem que você vai construir todos os seus sentidos. Is it possible to build meaning outside language? Can you mean outside language? No. Considering painting and other forms of artistic expression as language, okay? We are taking a broad view of language. So, if you need language to mean, then you are subjected to it. Você está sujeitado à linguagem, você está condenado a só fazer sentido por meio da linguagem. Mas e ser sujeito na linguagem seria o quê? When you speak, you act. When you say something in your assessments and I give you a grade, you have a practical result of passing a term. So
as long as you speak, you are doing something. Remember, Austin, how to do things with words. When I say something, I do something. Not always, but most of the times, language is performative. There is performance in language. When I speak, I'm doing. This class is given by means of my speech. As I speak about discourse analysis, I invest in the illusion, and I hope it's not a big illusion, that you understand what I say, that you process my speech and make a meaning out of it and build a new knowledge. So at the same time, we are subjects of language and we are subject through language. We are, on the one hand, passive because we recognize ourselves in our naming, in our social position, and so on. And we act because we can produce new meaning by means of this device called language. Is this clear what I mean, what any Orlandi means, in fact, by we are subject of language and we are subject through language? Do you understand it? Yeah, and you're right. You was right. It's what you mean about any Orlandi. It's not about any Orlandi means. That's exactly. This is what I understand from any. I cannot assure that another reader of any will understand any the same way as I do. But of course, there is a voice that speaks behind me that contributes to my understanding of any. These are the voices of my professors, those who discussed discourse analysis with me before. So it's not only any Orlandi and me. It's any Orlandi and me and all the professors and the academy and my production in discourse analysis and the intervention of my students. It's all about conditions of production, isn't it? So back to the question, how can an analysis be valid? If you are also subject to language, basicamente, tá, se tudo é interpretativo, se tudo é dependente das condições de produção, e se eu não posso garantir que dois analistas falando sobre o mesmo discurso, sobre o mesmo corpus, vão produzir a mesma análise, por que fazer análise? Se a minha análise das manifestações de junho de 2013 pode diferir da análise de alguém com pensamento, digamos, mais conservador. Por que produzir? Se a gente acreditar que só existe uma análise, then we are putting ourselves in a trap. Beware not to fall in traps. We have a danger in science to look for total knowledge. And then we search for the total analysis, exactly because of the Marxist tradition. Marx divides the world population into two totalities. What are they? Enquanto sociedade, o Marx dividiu a gente em duas grandes totalidades. Quais são elas? Proletariado e burguesia. Exatamente. Um tem os meios de produção, o outro não tem. São dois grupos homogêneos, né, que estão em luta entre si pelo controle dos meios de produção, que estão, não, mas que em momentos históricos se põem em lutas entre si, né? Qual o problema dessa visão? De acordo com a perspectiva de poder de Foucault. Foucault concorda com Marx nesse ponto?
Foucault concorda com Marx ou vai estabelecer um ponto de divergência nessa teoria? Como Foucault concebe o poder? Como vindo de cima para baixo? O famoso manda quem pode e obedece quem tem juízo? É sempre assim? Não. Como que funciona o poder para Foucault? Foucault traz a questão do poder distribuído, não necessariamente distribuído, mas da linguagem como poder. Então, o poder ele não está necessariamente vindo de cima para baixo. Ele vai estar com quem detiver essa linguagem e conseguir trazer ela e jogar como uma forma de poder para o outro, né? Transmitir. Então Exatamente. não vai estar necessariamente em cima ou embaixo. Exatamente. Se vocês quiserem entender um pouquinho mais sobre o poder na noção Foucaultiana, eu recomendo como leitura extra a Microfísica do Poder. Isso que você está falando é Jonathan, né? Pela voz é Jonathan. Eu não, eu tô Sim. só no slide. É, isso que você está colocando é a noção que Foucault chama de capilaridade do poder. O que que é uma coisa que tem capilaridade? Talvez você já tenha visto nos jornais algum analista político falando: ah, partido tal tem muita base social, tem muita. O bolsonarismo tem muita capilaridade. O que é capilaridade? É a possibilidade de circular em diversas áreas. O poder, para Foucault, não está na mão de uns e deixa de estar na mão de outros. Onde está o poder para Foucault? Power is all around. Everyone has power, but some people decide to give power to others, and that's why we have power asymmetries. But Marxists, the traditional Marxists, believe in this basis superstructure metaphor in which there are the dominated and the dominators. And then we run the risk of investing too much in this point of view to invest in total analysis. There is no total analysis. Por que que a gente tem que fazer ciência para descobrir uma única coisa? Descobrir. Ah, não, agora eu descobri o que ele quis dizer. Não existe o que ele quis dizer. Para ter uma paz no coração. Oi? É para ter uma paz no coração de saber Para ter uma que. paz no coração ou porque você tem uma vontade de verdade? É essa vontade de verdade mesmo. É a vontade de verdade de que Foucault fala, se apropriando de Nietzsche, da vontade de poder. Porque a verdade implica ter poder. Então, na nossa sociedade, especialmente no discurso político, não vai ter nenhum político que vai dizer: não, o que eu estou falando aqui é interpretação. Não. Isso aqui é a verdade. A economia, o mais importante é salvar a economia, porque sem a economia as pessoas morrem de fome. Vem outro diz: não, o mais importante é salvar a vida das pessoas, porque sem as pessoas a economia vai decair porque não vai ter consumidor. E todos eles dizem ter uma verdade. E a adesão a uma ou a outra verdade vai trazer para eles poderes doados por quem a eles acredita a validade do discurso. Fica claro isso? Quer dizer, fica verossímil isso? Claro, não é. Ok? Any questions so far? Would you like to say something? Consider something? Então, basicamente, por que que eu estou fazendo análise do discurso? Porque eu quero também transmitir a minha interpretação sobre eventos discursivos e históricos e dizer, olha, isso me afeta assim, da mesma forma que me afeta assim, em comunidades com essa percepção de mundo, pode afetar, pode, não é que vai, pode afetá-los de tal e tal maneira. Sim, diga, quem ia falar? Ok? Why do we analyze? Exactly because we want to question this total view of discourse. Remember, and
put things in context, when Foucault was producing The Order of Discourse, we had lots of authoritarian regimes in South America, in Africa, and in the East with communism, with the communism as it was practiced in the Soviet Union. And Foucault and the all, not all, but most of the thinkers of his time were trying to question authoritarian regimes of the right and of the left, and saying, these guys exert power by means of language. Language is power, and these guys are moving the masses through language. It was true for Hitler, it was true for Stalin, it was true for the generals in Brazil, it was true with Pinochet in Chile, and so on. So questioning this force and showing what is not said, and trying to show, not showing, but trying to point what has not been said, trying to point out the hidden lines, as entrelinhas do discurso. Indo na entrelinha do discurso, você pode mostrar traços de autoritarismo, traços da ideologia, traços de uma visão de sociedade, tais quais eles te afetam, mas assim como você, afetam tua comunidade, porque você é um produto social. Enquanto analista, você também olha as coisas de um ponto de vista. Ninguém aqui é super-homem de falar, não, agora eu vou me retirar do objeto chamado língua portuguesa e vou olhar para isso aqui no microscópio. Obviamente que enquanto sistema, dá para fazer isso, para falar de pronomes, de sistema gramatical, de morfologia, de fonética. Foi isso que Saussure fez. E fez com maestria. Mas não é a única possibilidade de olhar para a língua. Você pode olhar para a língua de dentro, como participante dela. Mais ou menos aquela coisa da etnografia, né? Quando você entra no objeto para estudar o objeto. Any questions? Oxô? Sim? Deixa eu desaproximar a câmera. A Orlândia, inclusive, ela, um dos pontos que ela fala é que ela não observa a língua, ela não vai partir do princípio de observar a língua como um sistema interno, né? Aquele sistema específico ali de língua, como organização de sistema linguístico só. Mas ela vê justamente o externo, a língua, o que a língua vai trazer de fora, o que o de fora traz para dentro da língua. Exatamente. A gente pode observar isso. Exatamente. Como essa língua se imbui de coisas que vêm de fora dela, que são os procedimentos externos dos quais Foucault fala, né? Como ela se investe de aspectos culturais e ideológicos. Okay? Inclusive, movimentos sociais também são bem presentes, né, nesse tipo de análise. So, when we take the word total to analyze, the idea of a total analysis, an analysis that would always be valid, we have to relate total with other words that come from it, like totalitarian. And then we may fall into a totalitarian analysis, and we may become arrogant. O que é um regime totalitário? É justamente isso. Essa é a verdade, e quem não estiver satisfeito com essa verdade, me permitam a citação, quem for minoria, no meu pensamento, as minorias que se adequem. Ou se vocês preferirem uma frase mais antiga, ame-o ou deixe-o. Né? Ou, ainda para citar George W. Bush, ou você está conosco ou você está contra nós. A totalidade, na verdade, não é bem totalidade, ela é uma polarização. Você cria dois polos. Um que é a minha verdade e outro que é o polo da mentira, digamos assim, da não-verdade. A verdade, para existir, precisa da mentira. O verdadeiro, para existir, precisa do falso. So, you may fall into this arrogance of saying, I, the analyst, know what you mean. No, I don't know what you mean. Instead, I would say, I have built a hypothesis
based on clues provided by your discourse. Your discourse leads to clues that tell a lot about you, that tell a lot about the way you think, about the way you establish a relationship with the other, with the world, with the conditions of, with the production conditions in which you are inserted in. Is that clear? This is all about modelizing your own discourse as a scientist. This is science, but this is not positivistic science, in which I have to prove something that is reproducible, that will always be the same thing, the same product produced in a lab. I'm talking about a subjective perspective, not an objective one. Any questions? It is like me to say that we disagree with the class question that they always do, that what does the text is that what does the text tries to say, and you focus on what is the what can I see, or what can I tell about the text? What is my vision? Yes. What do I understand with this text? Well, the text for sure says something. When someone wrote a text or spoke something, he or she meant to say something. But we do not have full access to what he or she said or wrote. But we certainly have a point of view about this. So a better question would be, what can you get out of this text? What meanings are you able to build out of this? What do you understand from? Instead of asking you, what does Orlandi say about interdiscurso? No. How do you understand the notion of interdiscourse based on in your lunch? You see, they are different questions. The second one takes a discursive perspective, that we're all productive in discourse. When I speak to someone, it's not only me producing meaning. It's both of us producing meaning. We are negotiating meaning. Meaning is not imposed. Meaning is negotiated. Questions? Is when I say I'm not worried about what when I say something it's not always what I mean to say, but it's what the people who listen to me will understand in other way. Yeah, we can never guarantee we will be fully understood, and we have to, but we forget this. And we'll see this. We forget that we cannot guarantee that. We invest in an illusion that will be fully understood. I'll be getting there. Just a moment. So discourse must be understood and taken from a certain perspective, which means that there are other ones. Okay, there are other perspectives. You take it. So I'm taking this from the positioning of an analyst in Brazil, in the state of Maranhão, okay? And this is my perspective from a certain social class belonging to a certain ethnical group and so on, okay? If you are aware of the features of discourse, you make this kind of acknowledgments before you start your analysis. Analysis is the analyst's perspective of his or her object of study. If someone else studies Jornadas de Junho, probably the analysis would be slightly different from mine, with some approximations, with some distancing at some points, because we have different conditions of production. Two analysts, that's exactly what I say, two analysts focused on the same text,
can follow the can never, I'm not saying they will, they can follow different analytical paths. So maybe someone studying the same topic as I do would be more interested to other aspects of discourse rather than the influence of neoliberal discourse on their demonstrations. So this idea of a total analysis, this desire for a total analysis, is deeply related with the positivist universalism. Let's remember Saussure's context. Saussure was trying to establish linguistics as a science, and to be a science, it must be reproducible, it must be proved, it must be systematic, it must be universal. Saussure was not interested in the particular, in the individual realizations. He was interested in what was systematic and universal, wasn't it? And then we have his first dichotomy. What is Saussure's first dichotomy? Primeira dicotomia saussuriana. Lang e Pahol, Lang Paholi. being the systematic, the Pahol being the individual. And what does he decide to study? He decides to study what is systematic, the Lang. So, this does not mean Saussure didn't consider Pahol important. It means that, according to his objective of giving linguistics a scientific status, studying Lang would reinforce this view that linguistics is a science and that language is a system. So the idea of wholeness, of a total, is one of the foundations of traditional Marxism. Marx was somehow positivistic too. Marxism is also considered to be a science. It's inserted in the science of economics. When he splits society into bourgeoisie and workers, he is investing into homogeneous groups, and he is not considering the capillarity of power and of power relations involved in each of these groups and among them. I'm not saying there is nothing called workers and bourgeoisie. For sure, there are workers and bourgeoisie, and there is class struggle. One of the problems I see in some discourse analysts is that they deny that there is class struggle. Class struggle is everywhere for us to observe. If you go to any town in São Luís, you will see class struggle. Qualquer bairro daqui que vocês visitarem, vocês vão ver a luta de classe na cara de vocês, né? As diferenças de classe, né? No mesmo bairro que você tem um prédio de alto padrão, você tem habitações precárias sem esgotamento sanitário. Isso é uma expressão das desigualdades de classe, e obviamente isso gera contradições que levam à luta de classes. Alguns analistas de discurso preferem negar, os mais vinculados ao neoliberalismo, e eu preciso dizer que Foucault, durante algum tempo, flertou, né, embora depois ele tenha refutado, né, essa ideia, flertou com o neoliberalismo, porque o neoliberalismo parecia muito promissor do ponto de vista das garantias de liberdades individuais. Então, sim, durante algum tempo, ele teve esse flerte, mas ele percebe também, e ele escreve isso na Biopolítica, que o neoliberalismo começa a flutuar de uma noção instrumental, de uma razão instrumental, para uma razão prática. Ou seja, o neoliberalismo, que era um meio para se atingir um fim, que o fim seria o desenvolvimento econômico, passa a se tornar um fim em si mesmo, né? Algo evidente, algo que não se questiona mais. Não, isso aqui não é ideologia, isso aqui é a melhor forma de gerenciar qualquer sistema de governo, seja ele de direita ou de esquerda. Ele faz essa consideração de que há um shift, né, uma mudança de uma razão instrumental, de uma ferramenta, para se tornar uma razão prática, para se tornar o próprio fim em si. So,
When we assume the notion of totality, we assume that whoever analyzes a given event has an image of it from all possible points of view. Now, can you look at any object from all points of view? Take the case of Yuri Gagarin, when he went in the rocket and he saw the planet and he said, the Earth is blue. Did he see the whole planet? Mesmo saindo do planeta, ele viu o planeta todo? Não. O que foi que ele viu? Ele viu que o globo ocular dele permitia ver. Aquela, uma, porque o globo, o que a visão dele permitia observar, aquela parte da Terra, uma parte da circunferência. Aquela parte iluminada, como nós vemos as fases da Lua. Nós não vemos a Lua toda. Nós vemos a face iluminada dela. Então, essa é a questão. A gente sempre olha o objeto de uma perspectiva. Isso é ainda mais grave, ainda mais acentuado quando nós falamos sobre linguagem, porque nós estamos falando de algo do qual nós não podemos nos retirar. Não, tem um fora da linguagem? Existe uma forma de se expressar que seja fora da linguagem? Daí que vem aquela minha brincadeira, recorrendo ao filósofo de cabeceira, o Falcão, que ele brinca, que ele fala que já está provado por A mais B, que A mais B não prova nada. A gente está usando a linguagem para falar da linguagem. Só que a gente não consegue se retirar dela para olhar ela como um todo. A gente pode até criar modelos, né, como Saussure criou, um modelo que totalizante, né, que investe nessa noção do total, né, do todo que se repete, que alguns elementos do inglês são comuns no francês, são comuns no português, mas são modelos, ok? They are models. We should take them as models, not as an expression of truth. The atomic model is a model. We cannot observe the atom. Remember Deborah speaking about the atom. Atom means not divisible, but later on we have discovered that there are many parts in the atom. And we know three of them, the protons, neutrons, and electrons. But atom means not divisible. So language is not atomic as well. Okay. Another example comes from soccer. The offside. Now we have the VAR, okay? But depending on the positioning of the camera, and we have to have many cameras spread over the stadium, so that we can know if it was or if it was not offside, if it was or if it was not goal, if the ball has or has not passed the line. Depending on your point of view, if you are an assistant referee, it was offside. Depending on your position, on the angle you are watching the game, it was not offside. You see? Is it okay for you, this vocabulary? If you play FIFA soccer, for you, this vocabulary is okay. Offside, todo mundo sabe o que é um offside. Vocês manjam de futebol? Impedido. É o impedimento. O impedimento. Eu não sei nada de futebol. Antes do VAR, isso aqui era um inferno. Foi impedimento ou não foi impedimento? Ah, mas o bandeirinha estava posicionado atrás da linha, não dava para saber. Ah, o bandeirinha de lá marcou, mas o juiz não marcou. Por quê? Porque cada um, o bandeirinha e o juiz, tem um ângulo de visão. Pensa que na análise do discurso, um analista pode ser o juiz e o outro é o bandeirinha. O que um vê não é o que o outro vê. Não necessariamente. Os dois estão vendo a mesma partida. Os dois estão vendo os mesmos jogadores, a mesma bola. Mas eles não estão olhando do mesmo ângulo. E os efeitos que aquela jogada vai causar em um e em outro são distintos. Isso que é o efeito de sentido.
dependendo da sua posição na sociedade, na história, o sentido te chega de uma maneira ou de outra. Ajuda vocês a pensar essa questão do impedimento no modo de olhar para a linguagem, para a ideologia, para a historicidade da língua? Sim, só que isso me remete um pouco a conhecimento de mundo ou conhecimento prévio. Que a gente universo fala. De discurso. O universo de discurso, Daniel. É, acho que é o Grice, o semanticista Grice, ele vai falar disso. Sharing the universe of discourse. If you share the same universe of discourse as I do, we probably will have closer interpretations than if your universe of discourse is different from mine. This has also a lot to do with Paulo Freire. Conhecimento prévio, sim. É o processo de endoculturação, né? Dois analistas de discurso da mesma cultura, do mesmo estado, do mesmo município, né? Da mesma classe social, provavelmente eles tendem, não estou dizendo que vão, tendem a produzir análises semelhantes de um mesmo objeto. Tendem muito mais do que dois analistas totalmente diferentes um do outro, de culturas afastadas, enfim. Is that clear? Isso me faz pensar que uma análise de discurso não me parece ser tão sólida assim, ao ponto de dizer, é isso. Mas por que que a gente precisa da solidez? Às vezes, porque como a gente trata as coisas, como está tratando como ciência, a gente tende a colocar aquilo dentro de parâmetros específicos e dizer, isso é isso. Mas o que Isso é nos leva a ciência? querer Vai, vai fazer no isso. radical da palavra. Eu estou gostando do bate-papo, eu quero provocar. O que que é ciência? Estar ciente de algo. E não exatamente ter certeza de algo, mas É estar ter ciente, conhecimento saber sobre que aquilo. existe, mas não é convencer os outros, né? Eu posso estar ciente de que o melhor para nós é retomar as atividades presenciais na UFMA hoje. E você pode estar ciente do oposto, de que deve ficar em quarentena em casa e tendo aula remota. Ciência no sentido de que é algo que eu sei para mim, né? Algo que um conhecimento que eu me investi dele. Mas eu entendo o que você está falando, que é o que Saussure também pensou quando escolheu estudar a Lang, né? É que ciência, a noção que a gente tem na nossa sociedade, especialmente ocidental, de ciência é aquilo que prova, aquilo que demonstra, aquilo que é inequívoco, aquilo que chega sem interpretações. A ciência, na verdade, é uma tentativa de domar, de domesticar a interpretação e transformá-la em verdade. É o princípio do comentário de Foucault, gente. Quando a gente vai no Foucault e ele fala do comentário, é exatamente isso. Olha, o que eu estou dizendo aqui é o que é, tá? Isso aqui não sou eu que estou dizendo, mas é você que está dizendo, tá? Mas você tenta passar. Não, não sou eu que estou dizendo. Isso aqui é o que tá, é o que os experimentos mostram. Sim, eles mostram para você. É meio duro. E a gente aqui está tentando ser científico para mostrar que essa percepção de ciência é limitada. Para mostrar que o método X é limitado, eu uso o método X. É, novamente, a brincadeira. Provar por A mais B, que A mais B não prova nada. É um dos dilemas da análise do discurso. É se investir de um fazer que é positivista, fazer projeto, mandar para CAPES, né? Introdução, justificativa, metodologia, cronograma, bibliografia, tudo isso é positivismo. Para questionar o modo positivista de considerar a ciência, de se ensinar inglês. Barra, né, gente? Isso não faz de todo na lista do discurso, então, meio que um reacionário. Isso não faz o quê? De um analista de discurso, meio que um revolucionário, reacionário. Ele pode ser as duas coisas. Eu conheço tanto analista de discurso bolsonarista que você não tem noção. Tem um semioticista que viu a bandeira do Japão. Isso foi em 2015, 2016. Viu a bandeira do Japão exposta em Brasília e disse que era a bandeira dos comunistas. A academia também está cheia de idiota.
Os idiotas estão em toda parte, inclusive na academia, né? E também as pessoas sensatas estão em toda parte, inclusive fora da academia. Nós somos só um reflexo da sociedade. Se na sociedade tem idiota, tem na universidade também. Mas assim, pode nos tornar extremamente revolucionários. Foi Daniel que falou? É, extremamente revolucionários ou reacionários? Não, foi o Jonathan. Ah, Jonathan, vai nos tornar aquilo que nós já desejamos ser. São ferramentas nas nossas mãos. Eu posso dar para vocês um martelo e vocês pegarem esse martelo e usar para bater pregos na madeira. Outros vão usar para bater pregos na parede e outros vão usar para bater na cabeça até morrer. É uma forma meio rudimentar de explicar que sim, ela é uma ciência. Nem por isso ela é neutra. Não há neutralidade possível. Você sempre faz ciência baseada nos seus interesses pessoais, de desenvolvimento pessoal, econômico, seus interesses de classe, nos seus interesses no desejo de se destacar, né, que na nossa sociedade atual é algo muito marcante, né, o desejo de ter destaque, de ser reconhecido. O neoliberalismo, ele prega isso, que você deve ser reconhecido enquanto indivíduo realizador, empreendedor de si mesmo. Aí você pega e vai trabalhar no iFood e agora você é empreendedor. E o importante é não ter patrão. Não tendo patrão, obviamente, você não tem lei trabalhista nenhuma. Você é o patrão de si mesmo. É o discurso do coach. Seja você seu próprio patrão. Seja você seu próprio analista de discurso. É essa tarefa que eu vou dar para vocês logo, logo. Any questions? Can we move on? So the point of view is decisive, okay, when you are writing analysis. So there is no this discourse analysis that will say this analysis is wrong and this is right. But certainly we can say this analysis is absurd and this is not absurd. This analysis is consistent and this is not consistent. Why? Why can we say that? Because we have elements and procedures. We have procedures and principles that we must follow to make discourse analysis. And if you break with these principles and with these procedures, then what you're doing is not even discourse analysis. Maybe content analysis. Existe uma diferença entre análise de discurso e análise de conteúdo. Quando eu analiso a superfície, apenas o dito, estou fazendo análise de conteúdo. A análise do discurso é mais do que analisar o dito, é analisar também aquilo que é silenciado. É analisar quem diz, por que diz, quais são os propósitos de estar dizendo de uma maneira e não de outra, por que escolheu esse léxico e não outro. Isso é análise do discurso. Agora, parafrasear o dito, para dizê-lo com outras palavras, é só mais um discurso, não uma análise dele. Então eu posso dizer, essa análise é boa porque ela segue determinados princípios, ela tem determinados procedimentos, ela tem determinada metodologia, e o analista consegue nos levar por um caminho interpretativo que parece razoável. Posso até não concordar com o caminho interpretativo dele, mas ele tem elementos que mostram que aquele caminho também é válido. Não existe uma análise inválida e outra válida. Existem duas análises, ambas com caminhos razoáveis que foram seguidos. Estamos rompendo mesmo com a ideia de verdade total, de verdade absoluta. Ok? So we have to now understand which are these principles and these procedures. Okay, and now we are moving to the more theoretical part of the class. Up to now it was a kind of philosophical discussion. Now we are going to discuss some elements in discourse analysis that most discourse analysts use to produce their analysis. The key notions in discourse analysis. One of them is the idea of the two oblivions. Do you know what an oblivion is? Olvidar,
Spanish. What are the two oblivions? Como que a Niorland vai dar? Qual é o nome em português desse conceito para Niorland? Vocês estão aí? Oi, bom dia. Sim. A paráfrase de polissemia que tem ali, né? Paráfrase e polissemia. Tá, ela vai chamar paráfrase polissemia, ela vai falar que a língua tem, né, essas características de paráfrase e de polissemia. E isso vai implicar na existência de dois, o quê? Vocês esqueceram? Tô dando a dica para vocês, vocês esqueceram? Did you forget? Isso, os dois esquecimentos, tá? O Foucault já vai dar para a gente a pista desses dois esquecimentos, tá? What are these two oblivions? O esquecimento, ela vai falar em esquecimento número um e esquecimento número dois. Gente, isso virou um jargão tão chato na análise do discurso, chato mesmo. Porque todo mundo fala, ah, tem esquecimento número um e esquecimento número dois, tá? Não me interessa saber que se o nome de um é número um e o nome do outro é número dois. Não é xixi e cocô que um é o. Vou fazer um e vou fazer o dois. Você tem que saber o conceito, né? O que que esses dois esquecimentos, independente do nome, se é número um ou número dois, a que que eles remetem? Como vocês mencionaram aí, eles são da ordem da paráfrase e da Polissemia. polissemia. Tá. O que é uma paráfrase? Assim, vocês, né, futuros linguistas, futuros letrados, já sabem isso. O que é uma paráfrase? O que é parafrasear alguém? É dizer o que aquela pessoa já disse de outro jeito. Se o Decotelli soubesse disso, né, tinha pelo menos parafraseado para não cair no software antiplágio, né? Vocês que são mais espertos, leem os textos, interpretam os textos e dizem de outro modo. Esse é o aspecto parafrástico da linguagem. Ou seja, sempre é possível dizer a mesma coisa usando termos, modalidades, formas de dizer diferentes. Eu vou pegar aí formas de dizer, porque aí eu pego léxico, eu pego tom de voz, eu pego, várias nuances de linguagem. Então, essa é a possibilidade da paráfrase. E o que que é polissemia? Vários sentidos possíveis de Isso. um mesmo ponto de vista, ou de um mesmo objeto, no caso. É, Tudo que eu aí vai digo. mudando pelo contexto. Vai Sim. variando pelo contexto. Por exemplo, só um minutinho, eu vou mostrar para vocês. Não sei se vai sair o áudio. Eu vou falar o trecho, né? Eu ia mostrar a música, mas depois eu mando no chat aqui. Tem um sanfoneiro antigo, né? E os Raimundos, já ouviram falar da banda Raimundos, né? Amo. Os Raimundos, inclusive, passaram por autores de muitas músicas desse senhor, né? Eu acho que ele é tio do Rodolfo, se eu não me engano, do antigo vocalista, o Zé Newton. O Zé Newton fez uma música, ele fala que foi na farmácia, né? Que estava esgotado e tal, e o farmacêutico passou para ele tomar vitamina D, né? E ele foi na farmácia comprar e não tinha vitamina D. E ele falou: eu só quero se foder, só quero se foder. Se tiver outro remédio, não me venda nem me dê. Só quero se foder. Onde está a polissemia disso? Existe o sentido que a gente chama de notativo e conotativo. Exatamente, né? E a música só é engraçada por ser polissêmica, né? É, isso a gente observa também em piadas e principalmente stand-up, ele é muito polissêmico. Porque Exatamente. o stand-up ele vai brincar ele vai ficar nessa linha do meio, entre o que é uma coisa e o que é outra, e a interpretação fica por conta de quem está ouvindo. Good. But polysemy is not under our control. Language is polysemic. Not only when we calculate it to be polysemic, it escapes. Sometimes it's polysemic when we mean to be monosemic. Como que você não entendeu o que eu disse? O que eu disse é o que eu disse, pô.
Você fica entendendo diferente, está distorcendo minhas palavras, está colocando palavras na minha boca. Não, querido, é que a linguagem é polissêmica. É que tudo que você diz, você não tem controle do que você disse. Você pode ter dito algo extremamente ofensivo sem querer, e aí você tem que chegar na pessoa, né, bater aquela ideia, oh, desculpa aí, o que eu te falei lá. Você entendeu tudo errado. Não é que você entendeu tudo errado, você entendeu com as condições de produção que você tinha. Vou falar isso para Mas, minha namorada na próxima é, vez. na minha percepção, você entendeu tudo errado. Porque não foi o que eu quis dizer. Mas não foi o que eu quis dizer, mas eu disse. Lembra da Débora falando que lá no teu inconsciente, né, aquele namorado lá que você explodiu com ele, porque ele foi trabalhar e tal, e estava rodeado de coisas bacanas e não te levou, e aí você explode com ele quando ele volta. Ah, não, mas, né, é, você está entendendo tudo errado. Não, estou entendendo com a, né, com a minha personalidade, com a minha subjetividade, você não tem garantias nenhuma de que aquilo que você diz chega ao outro da maneira que você calculou. Agora, se a gente se lembrar de tudo isso, se a gente se lembrar que tudo que a gente fala pode ser distorcido, pode ser interpretado de maneira diferente, pode ser significado fora do nosso controle. Dá vontade de falar? Não. Vocês falariam para uma pessoa sabendo que o tempo todo ela vai distorcer sua fala? Vocês dariam entrevista para a revista X Bolinha, sabendo que a revista X Bolinha, tudo que você disser, ela vai dar um jeito de interpretar, distorcendo sua fala e te comprometendo moralmente? Então, para falar é preciso fazer o quê? Para enunciar. Não para falar, para escrever, para se comunicar. O que que vocês precisam fazer para se comunicar a respeito desse aspecto polissêmico? Ah, eu não vou dar aula hoje, não. Eu vou falar um monte de coisa aí, eles vão entender tudo errado mesmo. Eles É vão entender tentar tudo. reduzir ao máximo, né, a Oi? polissemia. Tentar reduzir ao máximo a polissemia, tentar deixar. Tentar reduzir, mas não está no meu controle, eu já sei disso. Por mais que eu tente reduzir, por mais que eu faça slide bonitinho, que eu fale com as palavras certas, esses filha da mãe sempre vai ter um que vai falar, que vai entender coisa que não foi eu que disse. Não dá para reduzir. Não tem como controlar o aspecto polissêmico da linguagem, porque a linguagem é parafrástica. Tudo que eu falo pode ser dito de outro modo, pode ser interpretado de outro modo. Ah, quer saber? Não é assim? Quando você, quem já teve experiência de lidar com pessoas que são manipuladoras, talvez saiba disso, que tudo que você fala, a pessoa se vitimiza. Qual a vontade que dá em relação a essa pessoa? Ah, meu, quer saber? Vai cagar, não vou matar você, não. Mandar ela se lascar. Comigo dá vontade de mandar se lascar. Aliás, eu já até mandei. Mas você manda, mas a pessoa finge que não entendeu. Porque a linguagem é polissêmica. Mas assim, agora falando a sério, é isso, é por isso que a gente esquece. Esses são os dois esquecimentos. Não me interessa saber se é número um ou número dois. Eu quero que vocês se lembrem, né? E Foucault já vem falando disso na ordem do discurso, e a Nietzsche, ela traz isso de volta para a gente. É preciso, para falar, se esquecer de dois aspectos. O primeiro é que quando eu falo, uma voz antes de mim me precede. Lembra do Foucault? Ou seja, eu não sou a origem do meu dizer. Tudo que eu digo já foi dito de outro modo por alguém. E eu estou aqui fazendo o quê? Paráfrase. Uma paráfrase. Eu estou aqui parafraseando Foucault, parafraseando Ennio Orlando, parafraseando Bakhtin, parafraseando Roque Laraia. Porque tudo que eu digo já foi dito. Obviamente que eu insiro nisso a minha subjetividade, o meu dizer, e com isso eu contribuo também, de alguma maneira, para a instituição, eu contribuo para a formação de vocês, ou pelo menos me invisto nessa ilusão. Esse é um esquecimento.
Eu esqueço de que essa aula já foi dada por milhares de outros professores antes de mim, talvez até de maneira mais efetiva, mas eu me invisto na ilusão de que essa aula é nova, é original, porque são outros participantes, porque é outro docente, são outros discentes, é um outro contexto, outra universidade. Esse é o investimento, esse é o esquecimento número 1, o esquecimento de que isso aqui é uma grande paráfrase, de que nada é original, de que o meu dizer não é meu, ele é social. Esquecimento número 1. O outro é da ordem da polissemia, que quando eu digo, eu tomo por garantido que eu vou ser entendido. Porque se eu não tomar por garantia que eu vou ser entendido, eu nem digo nada. Para que que eu vou ficar falando para quem não me entende? Para quem vai estar sempre entendendo, eu digo X linha, vocês entendem galinha. Não, eu assumo, eu tomo por pressuposto que a turma partilha comigo as condições de produção do discurso e que ela vai processar o meu discurso, ela vai processar o meu dizer, né, de maneira satisfatória que eu vou ser entendido. É, para isso, eu preciso esquecer, inclusive, que sou analista do discurso e que eu acredito em paráfrase e polissemia. Eu esqueço que a minha linguagem é parafrástica. E eu esqueço que a minha fala é polissêmica. Esses são os dois esquecimentos que nos levam a falar. Porque todo o dito já foi dito de outro modo em outro momento, e todo o dizer pode significar de maneira múltipla. Para enunciar, é preciso esquecer esses dois fatores. Ficou um pouquinho mais suave. Entendeu os dois esquecimentos agora? Sim. Faz sentido para vocês? A gente já faz isso mesmo, né? Então. Como assim? Agora eu só tô sabendo o que eu faço. Esquecer. É, os dois esquecimentos não tem nada a ver com fumar um baseado de manhã antes e depois de ler a matéria, não. Diz que a nuvem de gafanhotos atacou uma plantação de maconha no Uruguai e esqueceu para onde estava vindo. Não vem mais não. Ok, so the two oblivions, esquecimento, are related to paraphrase and polysemy. This has a lot to do with interdiscourse and with memory. Now, what is interdiscourse and memory? We'll get there, okay? And it has a lot to do with subjectivity, with being a subject. These are fundamental concepts in discourse analysis: the two oblivions, the interdiscourse and the memory, and the subject. The first oblivion is related to the polysemic aspect of language. Tá vendo como, né? Eu falei de dois, eu disse primeiro um e depois o outro. Aqui em Orlando está dizendo primeiro o outro, depois o um. Se você ficar chamando de esquecimento um e dois, ferra, porque esvazia o conceito. So, the ideological oblivion, okay? You'd better call it esquecimento ideológico. Ideological oblivion is related to the polysemic aspect of language. What does it mean? And he says, é da instância do inconsciente, o esquecimento. O esquecimento ideológico é da instância do inconsciente e resulta do modo pelo qual somos afetados pela ideologia. Por esse esquecimento, temos a ilusão de ser a origem do que dizemos, quando, na realidade, retomamos sentidos pré-existentes. Por a língua ser social, e, portanto, também ideológica, tudo que nós dizemos já foi dito de outro modo, por outro alguém, em algum outro momento, e nós fazemos uma retomada, nós pegamos o bonde andando na linguagem. Okay? Esse é o esquecimento da ordem do ideológico. The other one is from the order of enunciation, from the order of uttering, and is related to the possibility of paraphrase in language. As we utter, as we enunciate, we articulate our saying in one way and not in the other. Remember? A Eni fala disso. Vote sem medo. Como que poderia ser uma paráfrase possível de voto sem medo?
Vocês chegaram nesse trecho já, Dani? Ela fala em Vote com Coragem. Mas por que escolheram falar em medo e não em coragem? Será que é ao acaso essa escolha lexical? Os efeitos de voto sem medo são os mesmos efeitos de voto com coragem? Voto sem medo remete que já havia um medo em votar pré-existente. Por isso o voto sem medo. Exatamente. Implica a existência do medo. Né? Quando eu digo, não fui eu que roubei tal coisa, implica que houve o roubo. Né? Implica que eu, né, aquela coisa que a gente estava falando com a Débora, né, sobre a questão do racismo, implica que, né, eu tenho no outro a imagem de alguém que já suspeita de mim, e vou me defender, portanto. So, as we utter, we articulate our saying in one way and not in another. And inevitably, in order to do so, in order to say, we forget about the other possibilities that language provides us to build meaning. Quando a gente enuncia, a gente esquece que tem outra maneira de dizer. Porque senão a gente vai ficar sempre caçando a maneira de dizer, analisando o próprio discurso, aí vai ficar que nem o Butthead. Já viram o desenho Beavis e Butthead? A gente vai ficar... I don't know what to say. If you don't know Beavis and Butthead, watch it. It's a very interesting depiction of American youth. So we forget that language is polysemic and that language is paraphrastic. So in this forgetting and this oblivion from the order of enunciation, we invest in a way of saying. Now, choosing something is leaving behind all the other choices you had. When you choose to speak in a certain way with a certain vocabulary, you leave behind all the other possibilities. Now, what are paraphrase and polysemy? Paraphrase means that we are always reproducing and re-signifying words previous to ours. So the words we use were signified before, they meant before us. The new meanings do not come from the words themselves, but from their conditions of production, from the way they are articulated, they are used in a certain moment in history by certain people, which establish certain power relations among them. Okay. On the other hand, everything we produce in terms of meaning is not guaranteed. We depend on interpretation for communication. So I depend on you to interpret well my class to be successful in my communication act. Our words then are not only ours, they are social. My words here are not mine. The words I have been using here belong also to Foucault, belong also to Hollande. They belong back then to Plato. The language that I use, the concepts that I use, but I don't mean Plato spoke Portuguese, okay? I mean that the concepts that he used, I'm looking back on them. So I always use other people's words and thoughts to build my own words and thoughts. This is what makes language not transparent. And since language is not transparent, since language does not have a guaranteed meaning, since Alemanha is not Alemanha all the time, meaning is not transparent either. Meaning is not self-identical. Meaning is not evident. Ah, isso aí que você disse é evidente, é claro. Não, não é claro. Não é claro. É compartilhado entre nós como uma verdade, mas não é claro. Não é garantido para o outro. É o pós-doc na Alemanha, cara. Você quer fazer mestrado na Alemanha? Daniel acho que chegou depois. Daniel é bom de pegar. Não sei. Quer fazer mestrado na Alemanha? Eu? É. Na verdade, eu penso em fazer na Inglaterra. Ah, não. Na Alemanha é melhor, mais perto, pô. Ali eu só pegaria a ponte do Caratatio ali. Que nem o ministro.
Tem ônibus aqui na Alemanha, eu moro Tá de aqui, manhã assim. cedo, não vou pegar isso. É, pega esse ônibus aí, vai para Alemanha. Tem um IEMA lá, entendeu? Mas assim, é isso. Eu tô dando um exemplo tosco da Alemanha, mas tem outros, entendeu? Em que o significado não é garantido. Quer ver um exemplo? Todo mundo aqui é crescidinho o suficiente, mas se não for, eu censuro para. Vai tomar no. Você pode falar isso pro seu melhor amigo que te deu um presente, você tá muito feliz. Pô, como é que você adivinhou que eu queria essa garrafa? Pô, mano. Ou você pode falar isso porque você tá injuriado com alguém, faz um protesto, ó. Para com isso. Vai tomar. Entende? Agora, a sentença é a mesma. As condições de produção são outras. O enunciado é, portanto, outro. Tem uma piada do um stand-up do Hassum com o Márcio Smelling, que eles fazem isso muito melhor que eles. Vão falando o poder dos palavrões, né? E aí também tem a ver com a palavra proibida de Foucault. É legal vocês verem. As palavras, elas, dependendo da entonação, dependendo... O bonito, né? Chega em sala de aula. Ninguém leu o texto da aula. Bonito, hein, pessoal? Bonito não é bonito. Bonito, contextualmente ali, é que coisa feia, né? Que sacanagem que vocês fizeram comigo. Vocês querem dar mais algum exemplo de polissemia, de paráfrase, de como o discurso é equívoco? Vocês estão convencidos que o discurso é equívoco? Ou essa aula até agora foi um grande equívoco? Eu lembrei, eu tenho uma série Brooklyn Nine-Nine que eu gosto, que é o personagem principal toda vez que, tipo assim, alguém fala, alguém faz alguma coisa, ou que vai fazer alguma coisa que ele não gosta, aí geralmente ele fala tipo cu, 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 ou então nice, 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 ele fica repetindo várias vezes, o contrário do que é, né, como o senhor falou agora, tipo que o bonito representa feito, ele tá falando legal, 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 então bacana, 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 só que dando sentido de que não é isso, entendeu? Que não tá legal e que não tá bacana. Por isso que ele fala É, rap. que nem o cara chegar para mim e falar: ah, então, ó, fechar STF, intervenção militar. Ó, beleza, vai lá, fera. Não é beleza, né? É mais ou menos a mesma coisa. Mais alguém? Eu não vou dar um exemplo, mas isso que tu falaste sobre polissemia e como a análise do discurso trabalha isso, me faz pensar o seguinte, que o interesse do analista do discurso ou da análise do discurso não é literalmente dizer o que está dito, mas é dizer, ver que existem várias possibilidades. Ele não quer te dar a resposta, ele quer te dar o questionamento. Seria Exatamente, isso? exatamente. E assim, e trabalhando da perspectiva de quem faz análise do discurso voltada para ensino de língua estrangeira, voltada para professores, tá cheio de gente dando resposta por aí de qual o melhor método, né, de com qual você vai deixar o aluno fluente mais rápido. Agora, será que esses métodos também não são equívocos, uma vez que são produzidos por linguagem? Será que existe um método? Será que existe um fazer de sala de aula válido e todos os outros não o são? Ou será que é importante plantar no professor esse senso crítico de escolher para ele o melhor método para aquele contexto, para aquele aluno, para aquela formação discursiva? De ter uma postura crítica, por exemplo, diante da propaganda cultural, né? Não tem como recusar ensinar cultura, porque língua e cultura a gente viu que são intimamente relacionados, mas tem como se posicionar criticamente sobre essa cultura que se está ensinando. Não significa que, ah, porque quando se ensina língua se ensina ideologia. Sim, mas não significa que se ensina isso a partir de uma passividade absoluta. Você pode questionar aquilo que você está ensinando. Você pode questionar os instrumentos de poder de uma sala de aula, entre eles o livro didático. Que não é perfeito, está longe da perfeição, até porque é feito em linguagem. Você também não é perfeito enquanto professor, porque constituído por linguagem que é opaca, que é polissêmica, que é parafrástica, não há essa perfeição. Mas a realidade que a gente vê, principalmente no senso comum, é se investir em métodos, em materiais, em livros, como se eles fossem verdadeiras
verdadeiros milagres para nos salvar da falência do ensino de língua inglesa, sobretudo no ensino público. Será que é assim? E será que essa falência também não é um discurso construído, um lugar construído para nós, que a gente compra e adere e aceita esse lugar de poder ou de desempoderamento enquanto professores de inglês do ensino público? Há uma saída? Deve haver. E eu não quero aqui dar as respostas para todos os problemas do ensino. Eu quero lançar, digamos assim, possibilidades para que quem efetivamente está envolvido nesse contexto possa tomar as decisões que são adequadas para si. As minhas decisões são adequadas para mim. Mais alguma fala? Mais alguém quer falar alguma coisa? Podemos seguir? Ainda está compartilhando a tela? Vocês me confirmam se está compartilhando a tela? Sim, sim, está compartilhando. So, language is not transparent, so meaning is not transparent. Meaning is not meaning. Meaning is... The meaning I transmit is not the meaning that you get. The meaning that Jonathan is making out of this class is different from the meaning that Marina is making out of this class, that Daniel is making out of this class, or that any other student may make out of this class. Now, what is interdiscourse and memory? They are related to the path of discourse, the course of discourse. And Yolande will say that lingua, perdão, discurso é língua em movimento. Língua em movimento. É só lembrar, discurso, língua em curso, língua em movimento. So, if language is moving, it's moving historically and socially. What means that we use other people's words in our context? I hope I explained this when I talked about paraphrase. And then, our language is not exclusively ours. It is constructed among our conditions of production. I have been repeating this because it's very important. So if we ask someone from another generation about the meaning of a particular word, it can take a different meaning that from what we are used to. Okay? The famous slangs, as gírias do pessoal da década de 80, que são diferentes das gírias do pessoal da década de 60, que são diferentes das nossas atuais. Ou se você mudar de região, nós aprendemos com Saussure que a linguagem tem uma dimensão sincrônica e tem uma dimensão... diacrônica. Diacrônica. A linguagem, ela varia no tempo e ela varia também no... espaço? No espaço, nas regiões, né, nas comunidades que a falam. Então, o significado vai depender desse eixo tempo-espaço. E aí eu trago alguns exemplos aqui. Fora Collor, né? Quando o pessoal hoje diz fora Bolsonaro, tem uma memória envolvida aí, que é a memória do fora Collor, né? Quando eu digo direta já, quando alguns segmentos dizem direta já, acompanhado desse fora Bolsonaro direta já. Eles estão recorrendo às metáforas de movimentos anteriores da nossa história, razoavelmente bem-sucedidos, buscando, portanto, se investir desse sucesso para construir o seu sucesso presente. Então, quando os opositores do presidente dizem fora Bolsonaro, há uma remissão, não vou dizer que é sempre consciente, às vezes não é consciente, mas há uma remissão, esse termo ficou consagrado, marcado na nossa história como um termo de protesto, né, contra um poder estabelecido. A palavra mensalão. Mensalão já foi usada, né, para referir a um escândalo de corrupção envolvendo o Partido dos Trabalhadores. Mas mensalão já existia como jargão fiscal de quem declara imposto de renda.
era o pagamento mensal do Carnê-Leão. E depois do mensalão do PT, mensalão ficou consagrado como algum caso de corrupção envolvendo pagamento a parlamentares. Depois do mensalão, que dito só mensalão, as pessoas já entendem, é o do PT, teve o mensalão do DEM de Brasília, teve o mensalão do PSDB de Minas, o mensalão disso, daquilo, daquilo outro, né? Isso era mais comum nos anos 2005 a 2012. Primavera Árabe. Primavera Árabe. Por que Primavera Árabe? Qual foi a primavera que houve antes da Árabe? Vamos lá, pessoal. História. Aula de história. Antes da Primavera Árabe, teve algum outro movimento popular chamado Primavera? Sol da Estação. Não era movimento popular. Teve movimento popular, sim. Primavera de Praga. A Primavera de Praga. Tá, então, quando eu falo em primavera... Mas quando eu falo em primavera, quais os sentidos que ativa, hein, gente? Por que que se usa primavera para falar de um movimento popular, um movimento político? Para nós é difícil, né? Porque a primavera, para nós, é um negócio que é assim. Aqui a gente tem verão, calor, mormaço e quentura, né? Não tem muita diferença, né? É um sentido denotativo, pouco notativo, né? A questão de que a primavera ela é o... não é um verão nem tão quente, nem um inverno tão frio. É o nascer das folhas, é o nascer de uma nova era, de um novo Exatamente. Pensamento. Dá esse Exatamente. Sentido. Primavera... O outono é quando cai as folhas, a primavera é quando nasce. Então é tipo é o nascimento de algo. Isso. Agora, eu queria mostrar para vocês, eu não sei se vou conseguir, mostrar uma coisa da época, aqui no meu Facebook, eu salvei, vou ver se eu compartilho a tela com vocês, eu vou entrar no meu Facebook e pegar um post de que eu salvei aqui. Para a gente discutir, eu até compartilhei a lembrança, para depois achar com mais facilidade. Me dê um minutinho que eu... É justamente sobre essa coisa da primavera. Vou mudar o compartilhamento para compartilhar outra tela. Esse texto aqui. São aspas, tá? De um professor meu, professor Limário de Souza, ele é... de origem árabe, tá? E ele está escrevendo isso em 2 de julho de 2013, tá? No auge daqueles movimentos, professor Limário, inclusive, esteve na minha banca de qualificação, no auge daqueles movimentos pelo transporte coletivo, redução da tarifa, vocês devem se lembrar, provavelmente vocês eram estudantes no ensino médio, não é isso? O professor Lim diz, perplexo com entusiasmo, que muitos estão tendo com o termo primavera, ou pior, tropical spring. Além de, mais uma vez, ser categorizado pelo norte, né? Porque a primavera, tal qual ela se dá no norte, né? No hemisfério norte, prevalecendo a lógica deles, será que o que vivemos não foi mais um outono do que uma primavera? Por ter muitos termos... Perdão. Mais um outono do que uma primavera, por termos exigido o fim de muita coisa, será que sabemos se o que está por vir é um verão ou um inverno? Será que muitas andorinhas fazem um verão? Esse questionamento ele faz no calor daquelas manifestações, e eu acho que hoje a gente tem um pouco de clareza que sim, hoje me parece muito mais um outono, né? Não veio o meme? Qual meme? Eu coloco o meme aí. Não entendi. O que, é que tem o meme? Pensava que o senhor ia colocar um meme, mas nem foi. Foi sério. Não, não. É uma reflexão super interessante para o professor Lin. Por quê? Deixa eu só voltar a compartilhar os slides. Porque a ideia de primavera é de algo produtivo. E será que foi produtivo para nós? Para a nossa democracia pedir o fim de tanta coisa?
né? Fim do Congresso, fim do Supremo, fim do auxílio isso, fim daquilo. E o que, que a gente propõe o surgimento de primavera? É surgimento, né? Então, quando eu falo em primavera árabe, quando eu falo em tropical spring, em primavera brasileira, como aqui tentou se falar, há um recurso à memória. A memória da primavera árabe, que, é verdade, derrubou diversos governos autoritários, e aqui se parecia querer também derrubar um sistema de coisas, né? Que não se podia dizer que era autoritário, né? Se podia questionar, discordar, mas não se pode dizer que o Brasil era um país autoritário. Há ainda retomada a Primavera de Praga, né, que tem a ver com a esquerda, né, com os movimentos de esquerda. Por isso a esquerda não se opôs a ser assim chamada. Né, os segmentos de esquerda que estavam nas ruas em junho de 2013 não se opuseram a essa nomenclatura. Por outro lado, se a gente olha para o que aconteceu e para como estão agora os países da Primavera Árabe, a gente vai ver que boa parte deles voltou a ser regimes totalitários. No Egito se depõe o Mubarak, se elege um governo de coalizão com a Irmandade Muçulmana e agora quem comanda o Egito é uma junta militar. Da mesma maneira, as jornadas de junho, né, quando a gente falar em jornadas de junho daqui para frente, nem é necessário falar de 2013. Muitos já vão saber a que se remete, olha, desde as jornadas de junho que o tema da corrupção na política é frequente, né? Elas instalam e se marcam pelo próprio nome sem a necessidade de você explicar do que se está falando. Isso é memória. É quando eu crio um evento, por exemplo, se eu falar em Revolução Industrial, automaticamente vocês relacionam aqui. Inglaterra, máquinas a vapor. Exatamente, máquina a vapor, Inglaterra, primeira e segunda Revolução Industrial, mas sempre Revolução Industrial. Né? A partir do momento que eu... Oi, minha câmera está aparecendo? A partir do momento em que eu falo em Revolução Industrial, mesmo que eu fale, nós vamos viver agora uma terceira Revolução Industrial, com a automação, com a robotização. Opa, terceira, então teve a segunda e a primeira. Vamos viver uma nova Revolução Industrial, que eu não digo terceira, uma nova Revolução Industrial. Ainda assim, remete à primeira. A primeira está inscrita na memória. O termo Revolução Industrial ele é socialmente construído, especialmente no Ocidente. É disso que eu falo quando eu falo em memória discursiva. Então, quando, por exemplo, um secretário de cultura faz uma fala retomando, falando que nós vamos ter uma cultura forte, uma cultura combativa, isso e aquilo, retomando elementos do discurso de Goebbels, né, ainda que não tenha sido de propósito, vamos supor, e só supor, que não tenha sido de propósito, isso ativa uma memória que é muito incômoda à sociedade. E por conta disso ele cai. Ele cai porque ele está ativando uma memória que está nas regiões que Foucault diria que são da palavra proibida, do tabu. O nazismo é, ou pelo menos deveria, né? Deveria não, porque eu estaria sendo prescritivo, mas espera-se que seja um tabu numa sociedade democrática. So, interdiscourse is exactly that association between words and the sense effects that they activate in memory. Direta já refer not only to an adjective associated with an adverb, but to a discourse event. What is a discourse event? Is something that happens by means of language, in language, through language, and causes social change and new possibilities of interpretation. This is not me, this is Michel Pechet considering discourse event. O que o Pechet chama de acontecimento discursivo. Um acontecimento discursivo, ele vai estabelecer novos processos de interpretação
daquele termo, daquela expressão, ou daquela palavra, ou daquele conjunto de enunciados. Um acontecimento discursivo é um conjunto de enunciados que instala novas possibilidades interpretativas, que aponta para um futuro. Um dos meus argumentos, na minha defesa, era que as jornadas de junho se constituíam como acontecimento discursivo na medida em que ali começam a surgir determinados dizeres contra a presidenta da República, de cunho misógino, que apontavam para uma misoginia futura que viria na política, uma polarização, uma demonização das questões de gênero, de etnia, das questões de cotas, o surgimento de um discurso neoconservador, que começava ali, ironicamente, no movimento que se inicia a partir de uma faísca de dissidentes radicalizados da esquerda. Uma nova direita surge a partir das jornadas de junho. Por isso ela se dá como acontecimento discursivo, porque ela é o lugar do embate e do conflito entre interpretações sobre o que aqueles manifestantes todos, aparentemente uma totalidade, um todo, chamado os manifestantes, demonstravam nas ruas. Embora nomeados como os manifestantes, eles eram heterogêneos. Eles produziam um conflito de efeitos de sentido naquilo que diziam. Obviamente que nem sempre eles diziam de modo consciente. Nem todo mundo que diz que o Congresso é corrupto ou que o Supremo é injusto quer o fechamento do Congresso ou do Supremo. Mas acaba por inconscientemente investir em dizeres anti-instituições. Por quê? Porque estão bombardeados diuturnamente com dizeres da mesma natureza, seja por discursos do mercado, da grande mídia, dos seus políticos, a quem eles dão ouvidos, por discursos diversos. Is that clear? Um acontecimento discursivo é aquele que, uma vez sendo um acontecimento histórico, ele se marca também na memória do dizer. Quando, por exemplo, toda vez que vocês ouvirem o termo "e daí?", "ah, tá doente? E daí?", vocês vão remontar quem? Ou quando vocês estiverem doentes e falar: "professor, hoje eu não vou na aula porque eu tô mal e tal." "Ah, não, pô, isso é só uma gripezinha." É possível ouvir "isso é só uma gripezinha" hoje, sem lembrar de um certo político brasileiro? Sem associar isso à fala dele? Goste dele ou não? Essa ironia "é só uma gripezinha", lembra deles? Vai sempre lembrar ele, sim ou não? Sempre ou talvez não, né? Mas ao longo de um bom período da história, pelo menos enquanto eles tiverem evidência, sim. É isso que marca um acontecimento discursivo. É quando uma fala, um elemento linguístico, a piece of discourse, resembles you, takes you to some discourse previously existent. Eu quando nunca eu mais falo, vi Ave Maria de novo. Não entendi o que que é? Eu nunca mais vou conseguir ouvir Ave Maria de novo depois daquele caboclo da sanfoninha. Ok, so what is interdiscourse? We know that memory is social. Memory is not individual. So, as I said, these terms, direta já, mensalão, fascism, they activate collective memory and in a web of meanings. Por exemplo, quando eu falo, por exemplo, empreendedor, a palavra empreendedor remete a que área? Ah, fulano de tal está empreendendo agora. Esse termo empreender remete a que tipo de formação, a que tipo de linguajar? Vocês
Vocês estão aí? Quem são aqueles que falam em empreendedorismo? São aqueles que falam em empreendedorismo? Uhum. De onde vem esse termo empreendedorismo? Da administração, né? Da administração, do mercado. Né? Quando eu falo, por exemplo, em sucesso escolar, a que universo isso remete? Ou a fracasso escolar? Ao universo educacional. Exatamente, ao discurso pedagógico. Então, certos termos remetem a certas áreas do saber. Tá? So, we acquire our ideas through language and consequently, we also acquire part of the ideology of this language, since it's social. Quando eu me insiro num determinado grupo social, como da linguística, a gente está usando aqui uma série de termos técnicos, de jargões que são da linguística, eu me insiro também ao linguajar desse grupo. Se eu me inserir num grupo, sei lá, numa determinada tribo urbana, eu vou certamente aprender e, a partir de um momento, adquirir parte daquele linguajar. Né? Se eu começar a militar politicamente em uma ou outra sigla, eu vou adquirir o linguajar e a ideologia daquela sigla. Ou se eu for para um país de língua estrangeira, que fala inglês, mas não necessariamente o padrão norte-americano, britânico, e eles usam uma série de expressões idiomáticas de lá, provavelmente eu vou aprendê-las e usá-las nos contextos que se espera que eu use. Né? Então, a língua como elemento compartilhado faz você adquirir jargões compartilhados, dizeres compartilhados e crenças compartilhadas. A essas crenças compartilhadas eu chamo de formações discursivas. Ok? Então, por exemplo, crescimento do PIB, balança comercial, empreendedorismo, tudo isso é parte do jargão econômico. Então, eu chamo de formação discursiva econômica, formação discursiva da economia, formação discursiva de mercado. Né? Os textos, eles têm as suas texturas, as suas nuances. Né? Cada texto de determinada área, da literatura, da linguística, da sociologia, da economia, do futebol, para ir para uma coisa mais popular, da música, todos eles têm um jargão. Se eu falar de um diapasão aqui, todo mundo aqui sabe o que é um diapasão? Daniel sabe, não sabe, Daniel? Daniel? Acho que ele saiu. Eu sei. Mais alguém sabe, além do Jonathan? Seria um diapasão, Jonathan? De apito, que só para ele toca a nota lá, que é considerada a nota universal para afinar todos os instrumentos. Você é músico? Sim. Isso é formação discursiva. Você partilha um saber. O que eu chamei de universo de discurso, lá no começo da aula. Tá? Formação discursiva. Há várias formações discursivas, dependendo da posição que nós ocupamos. Ok? Essa é a ideia de formação discursiva. So, the idea that the noun text points out to texture, to tissue, tecido, texto, tessitura, textura, ok? Os textos, eles possuem seus próprios relevos. E cada área vai ter seus próprios pedaços de texto, seus próprios fios. Vamos falar em fio, fios do discurso. Esses fios do discurso se interconectam. Agora, quando eu interconecto fios, o que que eu estou fazendo? Eu construo uma malha, uma teia. Ok? Cada linha dessa, deixa eu usar aqui um pointer. Cada linhazinha dessa daqui, suponhamos, tá? Eu estou tentando fazer uma representação gráfica. So, consider this
a discursive formation. Okay, like pedagogical discourse formation. Now this is the market discourse formation. When the pedagogical discourse formation intersects the market discourse formation, we have discourses about education for the market, education for entrepreneuring. Do you get it? And I call this node here, this very little point here, the encounter of one discursive formation with another, interdiscourse. This network, this whole network, can be named interdiscourse. Deixa eu me livrar dessa caneta aqui. So these are interdiscourses, pieces of interdiscourse. O que é um interdiscurso, então? É a conexão entre duas ou mais formações discursivas. Quase sempre muito mais. Toda vez que nós falamos a partir de um interdiscurso. Apesar de falar da posição de professor, eu dou exemplos que vêm da formação discursiva da política, da formação discursiva da sociologia, da formação discursiva da religião, da formação discursiva da pedagogia. Eu movimento áreas do saber disciplinar e as interconecto. E na minha fala, isso nem sempre é um processo consciente. Aliás, muitas vezes, na maioria das vezes, não é. Então, na minha fala, como professor, podem escapar discursos que apontam para a minha concepção de sociedade enquanto militante, ou enquanto consumidor, ou enquanto pessoa que mora, que cria animais, né? Então, eu posso fazer um discurso sobre a causa animal e partir dessa perspectiva de quem os tem, né? Não sei se vocês estão pegando, mas vocês, todas as vezes que vocês enunciam nessa sala de aula, vocês falam da posição de aluno. Mas no dia a dia de vocês, vocês vivem outras posições de sujeito, enquanto filhos, enquanto trabalhadores, e é impossível se despir dessas identidades para vir aqui e ser purinho posição de aluno. Vira e mexe, vocês falam da posição de sujeito trabalhador, ou de sujeito músico ou de sujeito, whatever. Do you understand? Tá muito cansativo, gente? Estão pegando? Estão entendendo direitinho? Tá suave. Ah, professor, só uma coisa. O sujeito somos nós ou é a nossa posição no espaço, no tempo? Muito boa pergunta. Nós somos indivíduos. Nós acreditamos ser indivíduos. Penso, logo existo. É o Descartes, né? Eu sou o José Uchoa, matrícula 167 tal, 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 na UFMA, portador do RG tal, do CPF tal. Esse sou eu, indivíduo. Sujeito, para nós, em análise do discurso, é uma categoria. Então, a gente, às vezes, até poupa as identidades, né, jurídicas das pessoas quando faz análise do discurso. A gente borra lá a postagem do cara. A gente, para nós não interessa se o nome dele é João, José, Maria, Pedro, Joaquim. Interessa a categoria que ele está sendo ali, assujeitado da linguagem. Sujeito professor, sujeito aluno, sujeito dona de casa, sujeito trabalhador, sujeito desempregado, sujeito médico. Entende? Sujeito é uma categoria, é um modo de se inscrever na linguagem. É uma forma de subjetivação. Agora, existem os sujeitos de pesquisa. Isso é uma confusão que se faz muito nos TCCs. A gente fala, os nossos sujeitos de pesquisa. Esses são os indivíduos. Tá? Mas quando eu analiso um discurso de um aluno sobre a língua inglesa, eu não estou analisando o que aquele aluno disse, mas o que a categoria sujeito-aluno, né, que é uma coisa que é considerada de um ponto de vista generalizante, emite como dizer, emite como formas de representação sobre o que é o ensino de língua, sobre o que é
professor e o papel dele em sala de aula, por exemplo. Ficou claro, Jonathan? É, não vou dizer sim, porque eu sou obrigado, então deu para entender. Deu para entender, tá bom. É, é isso. É, mas foi satisfatoriamente claro, né? Satisfatoriamente razoável. Ok, so in this web of meanings called interdiscourse, everything is connected. You don't stop being sons and daughters to come here to be students. You are still sons and daughters, and you put these identities in the fridge. But sometimes when you speak, you may speak from positions other than the position of a student. To the same extent, when I speak from the position, from the dominant position of a professor, but I may speak from other positions. I may pass through certain other values which are not strictly didactical or pedagogical, because we don't stop being who we are to assume a certain social role. But we certainly put a highlight, we put this identity under the spotlight and try to, and only try to, hide the others. Only try to, because it's impossible to control discourse. And it's impossible to control identity as well. So, since we are born in language, and it was already there on our arrival, and it will continue to exist after us, we use the same words as our grandparents. But the meanings we provide are slightly different from theirs. The old senses don't vanish. They are still recoverable, but they are not the dominant ones anymore. Okay? Moças, quando o rapaz é muito bonito, o que que vocês falam que ele é? Meninas? Rabão fala que é um povo. Menino, menino, se quiserem também falar. Hã? Eu falo. Olha, que é um eu sendo condicionado pela ideologia. Já perguntei para as moças, né? Como se o homem não pudesse achar um outro bonito e falar, aquele cara é um gato. Por que que eu fiz isso? É a ideologia falando dentro de mim. A ideologia é heteronormativa. Então a palavra está aberta a meninas e meninos. Quando é bonito, fala o quê? É Jéssica? Eu falo que é um poldo. Eu acho que é por causa da sociedade, da minha comunidade. Entendeu? Um poldo? Poldo, é. Olha. É, a linguagem, assim, eu acho que é uma gíria, né? Uhum. É, que usa pra definir quando a pessoa é bonita. Eu já vi falar o oposto, né? Da mulher, quando ela tem um corpo muito sarado, o pessoal fala que lá é uma cavalona. Bem desumanizador, mas tudo bem. E seus pais? A minha mãe, para significar a mesma coisa, falava que o cara, eu lembro da minha mãe, assim, minha mãe era apaixonada pelo Tony Ramos. A Tony Ramos é um pão. Como assim um pão? Né? Mulherada hoje fala que é um gato. Para ela era um pão. O pão e o gato são a mesma coisa. A imagem acústica é outra. O referente é o mesmo. Né? E aí, significado e significante estão descolados um do outro. Entendem? É isso que eu digo. Mas é recuperável. Porque o contexto possibilita, enquanto essa comunidade de pessoas que falavam assim existir de alguma maneira, ou enquanto houver os registros, e a gente sabe que, né, hoje a gente tem o registro escrito, a gente tem a descrição linguística. Então, enquanto existem registros, esses sentidos são recuperáveis. Mas ao longo do tempo, eles deixam de ser para ser outras coisas. O fato de serem recuperáveis significa que eles estão inscritos na memória. Mas nós podemos usar a mesma palavra com sentidos diferentes. Por exemplo, uma palavra que antes significava uma coisa e hoje significa outra. Vocês conseguem pensar em algum exemplo? Pessoal? Palavras que antes tinham sentido e hoje adquiriram outro. Estou pensando.
O nosso famoso pior. Ah, pessoal, acho que vocês estão cansados hoje, hein? Aí alguém fala pior. Pior é o quê? Verdade. É verdade. Mas só vai ter acesso a essa memória discursiva de que pior é uma forma de concordar com a afirmação de outro quem partilhar minimamente a cultura local. Para quem é de fora... Ainda faltou a entonação desse seu pior aí. Tem que ser um pior. Pior. É, eu ainda não estou muito bem enculturado. So, discursive memory does not belong to the individual. Okay? Isso não é uma decisão individual. Se a palavra vai ou não fazer sentido, se a memória vai ou não ativar. Ela é social e ela é histórica. Né? Então, toda vez que alguém falar no Mensalão, pode ser do DEM, pode ser do PSL, pode ser... Vai ser remontada uma memória discursiva lá a 2005, o escândalo primeiro envolvendo o PT. Toda vez que alguém falar em rachadinha daqui para frente... Né, para não dizer que não falei dos dois lados, toda vez que você ouvir falar de rachadinha, rachadinha até outro dia, se você falasse, ah, eu quero entrar na rachadinha, o pessoal era capaz de você levar um tabefe no pezão do ouvido, né? O pessoal achar que você estava sendo saliente. Hoje não tem como falar em rachadinha e não lembrar do que você está vendo no noticiário aí diariamente, de Queiroz e etc. Toda vez que alguém perguntar, cadê o Queiroz pode até ser outro, mas vocês sempre vão lembrar daquele cara careca de camisa vermelha com colchão azul atrás, com um baterista esperando o guitarrista afinar o instrumento. Então, assim, é disso que eu falo quando eu falo em memória. Alguns eventos, eles são marcantes na história, e a sua nomenclatura, os seus modos de dizer, os sentidos que emergem deles, vão... ser retomados constantemente, para negar ou para reafirmar. Any questions so far? Até eu já estou viajando um pouco. So, next class, we are going to talk about discursive formation, okay? I'll bring back this idea of discursive formation and of interdiscourse. And we'll see the notions of subject. Okay, our next class is on Monday. And then we have Professor Deus's speech on the 8th. Okay, we have the 6th, the 7th. In the 7th, we work with Stuart Hall. And then in the 8th, we have Professor Deusa. Eu vou passar no cigar, eu vou passar para vocês uma proposta de elaboração de um pequeno trabalho, tá, de análise. Vocês vão escolher o objeto que vocês querem analisar para jogar um pouco dessa teoria, tentar fazer algum gesto analítico a partir dessa teoria do discurso, produzir, falar um pouco sobre os sentidos que circulam em um determinado texto, os efeitos de sentido. Tá? Eu vou, por hoje, encerrar aqui. Na aula que vem a gente vai ver formação discursiva, ideologia, efeitos de sentido, como estão relacionados isso à noção de assujeitamento e às subjetividades e como as nossas identidades não são, elas estão, tá bom? Acho que por hoje está todo mundo meio cansadão, né, gente? Segunda-feira a gente se encontra, estamos perto do fim do curso, tá? Eu vou lançar uma proposta de trabalho, até hoje à noite eu lanço, tá? E coloco as regras certinho. Talvez seja uma atividade analítica pequena, acompanhada de um pequeno questionário conceitual, que não vai ter negócio de certo ou errado, é mais uma verificação de apropriação da teoria que vocês estão tendo até então. Tá? O propósito é muito mais diagnóstico do que lançar nota para a turma, para depender de mim, vocês ficam com a nota do seminário. É só manter. É só não fazer muita merda daqui para frente, tá bom? Beleza, professor. Valeu, professor. Eu vou deixar essa aula disponível depois para quem quiser reassistir. Tá? Hoje eu não estou conseguindo transmitir ao vivo, porque eu estou com tudo desmontado aqui em termos de PC. Tá? Forte abraço aí para vocês e tenham um bom resto de manhã. Uma boa tarde. Boa tarde, professor. Alguém quer fazer alguma pergunta ainda? Não?